Então, gente, para começar a nossa receitinha, nós vamos fazer primeiro o leite condensado fake, que eu vou usar aqui uma xícara de chá de água quente, quase fervendo, uma xícara de açúcar, que eu vou pegar mais um pouquinho aqui, viu, gente? Aí, ó, aqui mais meia, que dá uma xícara. Uma xícara de leite em pó. E agora nós vamos bater até ficar bem cremoso. Pronto, gente, bati até ficar tudo homogêneo. Agora a gente vem com uma caixinha de creme de leite. Uma xícara de suco de abacaxi, não, maracujá concentrado, e mais uma xícara de leite em pó. Então são duas no total. Primeiro uma, depois a outra. Agora vamos bater até ficar tudo homogêneo. Aí, gente, olha só a consistência do nosso mousse agora, hein? Ajeita aqui nosso mousse e vamos levar para a geladeira até ele ficar firminho, tá bom? Voltei, gente, a nossa sobremesa já está geladinha. Agora vamos colocar granulado aqui, ó. Ou pode ser chocolate derretido também, viu? Prontinho, gente, olha que delícia. Olha, gente, a consistência, hein? Que maravilha! Agora vamos tirar uma foto. Então, gente, gostaram da dica aí? Simples. Se você não tem leite condensado, ó, receita top. Se você gostou, deixa aquele joinha, se inscreva no canal e também me siga no Instagram. Olha só, gente, vem aqui ver de pertinho para vocês verem a consistência do nosso mousse. Olha! Não fica devendo nada pro leite condensado.